Rita Pereira mostra-se ao som de Calema. A atriz Rita Pereira decidiu utilizar as redes sociais para mostrar um momento divertido. A artista publicou um vídeo onde pode ver-se que está a cozinhar, bastante animada. "Enquanto faço a sopa da semana", escreveu. Ao som de Coaboro, tema que une os Calema, Soraya Ramos, Pérola e Manecas Costa. Rita mostrou os seus dotes para a dança. A mãe de Lono publicou o vídeo nas stories do Instagram, rede social que usa diariamente para interagir com os seus seguidores.